Bolsonaro! Ô, Bolsonaro! Acorda, seu cadelo! Só porque perdeu as eleições não vai falar mais nada, não? Solta a voz aí, ô filho de um cabrunco! Não tinha ninguém melhor pra vir me encher o saco, não? Me deixa em paz, pô. Tô aqui em casa quietinho, escutando as antigas do NX Zero e refletindo um pouco, tá ok? Pô, não fique assim não, companheiro. Faz 2 dias que estamos aqui no maior churrascão. Comprei picanha, costela e tem cervejinha gelada que eu sei que você gosta, companheiro. Eu tô preferindo ficar quietinho aqui, tá ok? Tô pensando em virar digital influencer. Até já separei umas coreografias aqui pra postar no aplicativo de dancinhas. Então vem pra cá, companheiro. Já estamos ensaiando uma trend nova aqui, ó. Aquela desenrola, bate e joga pra esquerdinha. Desenrola, bate e joga pra esquerdinha. Eu tô todo triste aqui e você ainda fica me zoando. Achei que a gente era amigo, seu maltrapilhas de uma figa. A gente comprou umas arminhas de chumbinho e daqui a pouco vai começar o campeonato de tiro ao alvo, companheiro. Estou chegando!